E aí, pessoal, tudo bom? Eu vou falar para vocês sobre a seguinte frase, tá? E refletir um pouco com vocês sobre ela. Agradecer o passado e vislumbrar o futuro. E o que que eu quero dizer com essa frase para vocês? Qual que é a reflexão, inclusive aplicável aos treinamentos de vocês, enfim, né? É o seguinte, pessoal. Eu vejo muitos contrastes, tá? Dentre alunos, praticantes de artes marciais, ou qualquer treinamento, qualquer evolução, estudos, trabalho. Eu vejo que geralmente você vai ter pessoas com padrões de rigidez muito grande, ou seja, elas se cobram muito, elas são muito perfeccionistas e elas não aceitam as imperfeições, não aceitam, né? E todos nós, seres humanos, somos falíveis e nós temos, né, coisas a melhorar sempre, né? E ao mesmo tempo você vai ter outro extremo, pessoas que são extremamente negligentes, pessoas que simplesmente entram na zona de conforto e elas não evoluem. Elas ficam empacadas, elas ficam estagnadas, elas não querem melhorar a si mesmas. Então são dois contrastes, dois extremos, né? Sempre entendendo que a gente busca o caminho da harmonia ou um caminho do meio, né? Entre dois extremos danosos. É. E a questão é a seguinte, pessoal. O porquê que você entender que agradecer o passado e vislumbrar o futuro pode harmonizar e pode curar nesse quesito, né? Por quê? Vejam, quando a gente agradece o passado, o que que isso quer dizer? Agradecer o passado é você exaltar e entender que você é o que é hoje, graças àquilo que você experienciou no passado e os processos que foram te fortalecendo nesse período, nesse processo, né? E não só você, mas também as gerações que te antecederam como ser humano, né? Quantas coisas nós temos hoje de coisas boas na nossa sociedade que nós temos graças ao esforço de muitas gerações, gerações e gerações de seres humanos, de esforço, de luta, de batalha, de inteligência, né? De desenvolvimento, né? Quantas gerações nos propiciaram tantas vantagens e confortos hoje? E você mesmo, né? Quanto que você, né? Você aprendeu, evoluiu na sua vida. Hoje você, com certeza, é uma pessoa muito mais consciente do que você era no passado, não é verdade? Então, porque você passou por experiências, você aprendeu coisas na tua vida. Então, essa bagagem do teu passado, né, é importante. E você reconhecer o teu passado como importante. E reconhecer que você veio de algum lugar e que você está evoluindo. E valorizar e agradecer o passado. Então agradecer o passado é isso, pessoal. Ter uma reverência ao passado, no sentido de entender que a tua evolução, ela é graças também àquilo que você experienciou. E você está aqui hoje, né? Podendo evoluir. E a questão é agora, outra frase, né? Vislumbrar o futuro. O que é vislumbrar o futuro, pessoal? É entender que, por melhor que você esteja hoje, você ainda pode melhorar. Você ainda pode ser melhor do que você é e nunca se conformar onde você está e acabou, né? Não é uma montanha que se chega no topo e acaba. Isso eu falo para quem é praticante das minhas aulas, artes marciais, faixa preta do Kung Fu. Eu me tornei faixa preta do Kung Fu, mas isso não quer dizer nada. Eu me tornei professor de Tai Chi Chuan, isso não quer dizer nada. Por quê? Eu simplesmente galguei um novo nível, mas eu estou ainda evoluindo e aprendendo, e isso é um processo, é um rio sem fim, né? Não sabemos se um dia chegaremos. Na verdade, não, porque o conhecimento, a sabedoria, eu digo assim, que é como se fosse tomar banho. Você pode limpar, ficar limpinho, você pode sim ficar cheirosinho, limpinho, né? Se lavar tudo perfeitamente. Vai passar um dia, você vai sujar de volta, não é verdade? Aí você vai ter que tomar banho de volta. Então é manutenção, tal. Então vocês adquirem um nível, um grau, mas vocês têm que manter esse grau e além de manter esse grau, ainda galgar novos graus de evolução. E esse é o processo de evolução nosso. E quando você agradece ao passado vislumbra, desculpa, o futuro, né? Você tem uma percepção harmônica onde você não se cobra demais, porque você sabe que você tem algo a evoluir, você tem a humildade de reconhecer que você ainda tem coisas a aprender. Então essa cobrança, essa rigidez que eu falei no início do vídeo, pessoas que são extremamente perfeccionistas e até às vezes arrogantes, né, de achar que
sabem tudo ou, né, entendem tudo. Então essa humildade de você reconhecer que você ainda tem algo a aprender, tem algo a evoluir, tá? E ao mesmo tempo, né, você exaltar a si mesmo. Então, aquelas pessoas que se acomodam, né, que entram, você exaltar a tua evolução, você entender que você veio de um passado e você entendeu que você tem valor. A questão é essa: ao mesmo tempo que você deve ser humilde, você deve exaltar o seu valor, porque ao mesmo tempo que você tem coisas a melhorar, você também tem muitas coisas que você já aprendeu. Então, vamos trazer nas artes marciais aqui, né, pessoal, quem já é faixa vermelha, laranja, amarela, não importa, aí do Tai Chi Chuan, quem já tem um grau de aprendizado, já aprendeu uma forma, já está aprendendo algo novo, é você olhar para trás e ver, nossa, eu já passei por tudo isso. Isso te dá, isso te aumenta a autoconfiança, a autoestima, você se torna uma pessoa mais confiante. Não, olha quanta coisa eu já superei para chegar aqui, entende? Então eu estou hoje num nível em que eu evoluí, em que eu transcendi muitas coisas, em que eu passei por muitas coisas. Ao mesmo tempo, olhar para frente e olhar que, puxa vida, quanta coisa eu tenho que aprender, quanta coisa eu preciso evoluir ainda. Então é, sabe, a gente não precisa ficar preso só em um extremo, sabe? Ou só se vangloriando do que você já é, porque você fez isso, passou por isso, se tornou faixa isso, ou aprendeu isso e hoje você é uma pessoa incrível, arrogância, né? Não, da mesma forma também o excesso de humilhação também não, né? Você se colocar numa posição de inferioridade, você se colocar numa posição de submissão, ah, eu sou um lixo, eu não sirvo pra nada, eu não consigo evoluir. Entendeu? Ao contrário, você tem que ver que você tem potência. Você não é uma pessoa impotente, mas você também não é uma pessoa onipotente. Você tem potência de evolução e você tem humildade ao mesmo tempo que você tem autoconfiança, tá? Então esse é um símbolo muito importante, tá? De humildade, mas é que a humildade não pode se misturar com humilhação, tá? Você tem que entender isso. E para concluir, né, por que, que eu falei tudo isso, né, dentro da aplicação dos ensinamentos que eu ofereço a vocês, quando vocês estão aprendendo, se coloquem no lugar de vocês. Não se humilhem. Então, digamos que você é iniciante. Não se humilhe por ser iniciante. Porque mesmo iniciante, para chegar onde você chegou, para chegar até a conhecer uma arte, para você chegar a se abrir para algo, você já teve que trilhar tantas coisas, quantas coisas que você teve que passar para despertar o teu interesse, para chegar nisso, tá? Ao mesmo tempo, também, não se exalte. Ah, acontece muito com o pessoal do Kung Fu, né? Tipo, aprende a fazer um chute alto, uma coisa assim, e já se empolga, e vai querer fazer o chute alto. E aí tem um estiramento muscular, como aconteceu comigo, né? Que é aquela, baixa a bola, rapaz, entendeu? É o universo falando, baixa a bola. Porque você está evoluindo. Nossa, que legal, cara, eu estou aprendendo isso, olha como eu estou melhorando, como eu estou evoluindo, mas ao mesmo tempo, menos, sabe? Menos. Coloque no seu lugar, você ainda tem muito chão para trilhar. Então é isso, pessoal. Todos nós, isso eu me incluo, temos muito chão para galgar, temos muito a evoluir, tá? Isso não é demérito nenhum. Humildade é muito importante, você reconhecer, olhar para o futuro e que futuro você quer construir, e a partir disso você se movimentar. É importante, pessoal, vocês enxergarem o futuro que vocês querem também, ter foco, né? Isso é uma coisa que eu tenho que ressaltar. Então, não adianta só vislumbrar de forma abstrata. Não, eu quero chegar no nível X, eu quero evoluir e tal. Você começar a enxergar a tua direção de vida, né? O que, que você quer ser quando crescer, né? Ao mesmo tempo, né, reconhecer toda a bagagem do passado. Olhar pra baixo, assim, sabe? Quando você tá subindo a montanha, e aí você olha pra baixo e... caramba! Olha tudo isso que eu já subi. Eu não sabia que eu era capaz de subir tudo isso, sabe? E aí eu só olho pra cima, putz, mas tem muito chão ainda pra chegar lá. E aí você vai. Pra quem nunca fez, mas eu recomendo, né, subir montanha, subir morro, né, tem vários aqui na região de Curitiba, por exemplo. Vale a pena por causa dessa experiência, desse insight de você aprender a desfrutar do trajeto e reconhecer o que você já passou. E ter humildade de ver o quanto que ainda está por vir. Isso é vida, pessoal. Valeu? Espero que essa reflexão seja proveitosa para vocês. Xê, xê.